dia a todos. Bom dia, pessoal. Meu nome é Myron, eu sou docente do Departamento de Ciência da Computação e é com muito prazer que eu dou as boas-vindas a todos os participantes da SET 2018. Nós estamos iniciando a nossa cerimônia de abertura do evento e, para compor a mesa de abertura da SET, vou convidar alguns representantes do Departamento de Ciência da Computação, os colegiados dos cursos e representantes aqui da nossa organização da SET 2018. Mais uma vez, eu gostaria de agradecer primeiramente aos nossos patrocinadores Diamante, Accenture Applied Intelligence, a IT Share, que foram os nossos patrocinadores Diamantes. Gostaria de agradecer ao apoio do Departamento de Ciência da Computação, ao apoio da Reitoria da UFLA e também aos nossos outros patrocinadores DTI, Esquadra, certo? E GerenciaNet, ok? A SET está na nossa quinta edição do evento. Até o momento, nós temos quase 600 inscritos, o que para a organização é um sucesso. Esse ano, a gente vai propiciar aos estudantes palestras de várias temáticas, envolvendo desde computação forense, a tecnologias aplicadas à tecnologia da informação, empreendedorismo, e vai propiciar a todos os estudantes um contato maior com o mercado de trabalho, dado que nessa edição nós temos 5 empresas realizando recrutamento durante toda a semana. Okay? Mais uma vez, agradeço pela presença de todos, me coloco à disposição para quaisquer esclarecimentos por conta em nome da organização, e gostaria, enfim, de convidar os membros a participarem da nossa mesa de abertura. Bem, primeiramente, eu gostaria de convidar, representando a Reitoria da Universidade Federal de Lavras, a pró-reitora de Assuntos Comunitários e Estudantis, professora Ana Paula Piovesan Melchiori. Representando o Departamento de Ciência da Computação, gostaria de convidar o professor Neumar Malheiros, vice-chefe do DCC. Representando o programa de pós-graduação em Ciência da Computação da Universidade Federal de Lavras, eu gostaria de convidar o professor Luiz Henrique Correia. Representando o curso de bacharelado em Ciência da Computação, convido neste momento o coordenador do curso, professor André Saúde. Como representante da coordenação do curso de Sistemas de Informação, substituindo o professor Heitor, gostaria de convidar o coordenador adjunto de bacharelado em Sistemas de Informação, professor Gilson Lucas Pereira. Representando a coordenação da SET 2018, tenho o prazer de convidá-la nesse momento, a nossa discente do curso de Sistemas de Informação, Alice Barros, uma das coordenadoras da SET 2018. Neste momento, eu passo a palavra, gostaria que a banca se postasse, certo? Passo a palavra, primeiramente, à pró-reitora de Assuntos Comunitários e Estudantis, representando a Reitoria da Universidade Federal de Lavras, professora Ana Paula Piovesan Melchiori. Bom dia a todos e a todas. Estou aqui representando o nosso reitor, professor José Roberto Soares Escofro. Ele pediu para desculpar de não poder estar aqui nesse momento, mas ele tinha outras atividades que o impediram de estar na abertura deste evento. Mas pediu para eu transmitir a todos vocês a grande admiração que ele tem pela dimensão que esse evento tem tomado nos últimos anos, relatar a importância dele para a universidade, porque é um evento que envolve tecnologia, e tecnologia principalmente aplicada nas mais diversas áreas do conhecimento. Nós temos aí um parque tecnológico em vias de ficar pronto.
Então, existe afinidade muito grande com a direção para onde a nossa universidade está indo. É, eu, como pró-reitora de Assuntos Estudantis e Comunitários, eu tenho a dizer que tenho grande felicidade de ver tantos estudantes engajados na organização do evento. É uma pró-reitoria que eu estou voltada para o estudante, e ver um evento tão grande sendo organizado pelos estudantes é realmente algo que nos traz muita alegria e está dentro das iniciativas de incentivo aos centros acadêmicos que isso aconteça para a maior parte dos cursos. E agora, como docente desse departamento, eu vi esse evento nascer, né? Logo que eu vim aqui para o DCC UFLA. Ele nasceu pequenininho, mas se tornou um evento importante e grande rapidamente. Então, eu acho que, nesse momento, um evento como esse permite com que o estudante deixe de perguntar para a gente por que eu tenho que fazer cálculo, por que eu tenho que fazer IALG, e entender um pouquinho que existe conhecimento que vai além disso. Eu vi alguns dando uma risadinha, e é verdade mesmo, né? Contestar a matriz curricular, todo aluno faz, e aluno de computação contesta ainda mais. Os coordenadores de curso estão aí para saber. Eu, Marluce, já fomos coordenadores de curso, né? E sabemos bem como que é isso. O que eu tenho a dizer para vocês? Um evento como esse mostra a finalidade de tudo que a gente faz e prepara vocês para o mercado. É lógico que a gente não sabe a oportunidade que cada um vai ter no futuro. Então, sem saber essa oportunidade, por isso que é importante, mesmo você, de repente, gostando de banco de dados, ter que fazer computação gráfica também. Porque, dentro da sua formação, você não sabe que oportunidade vai surgir e, de repente, lá na frente, muitas vezes, mesmo trabalhando com o banco de dados que você gosta tanto, você precisa de um conhecimento lá da computação gráfica para conseguir fazer a ligação das áreas. E, além disso, vocês vão perceber, se ainda não perceberam, né, os que estão um pouco mais à frente no curso, ou que já atuam no mercado de trabalho, parece que todo mundo sempre entende de computação, né? Ah, faz um programinha para mim, como se fosse algo fácil de se fazer. Nossa, mas demora tudo isso para fazer um programa, né? Para resolver uma solução de um problema. E achar também que a pessoa de computação, você consegue formatar minha máquina, deixar em ordem, né? Os parentes não fazem isso com a gente? Fazem, né? Então, um evento como esse permite não só mostrar para o nosso público, mas também para o público externo, que a computação vai além de consertar um computador. Isso é algo técnico, e existem as assistências técnicas para isso. A produção do conhecimento em computação, ela é muito mais profunda do que isso. E ela é interdisciplinar, e hoje ela é exigida em todas as áreas. Começa desde a agricultura até a medicina, necessita da computação para que tenha sucesso nas mais diversas áreas do conhecimento. Então, eu espero que todos vocês consigam abrir um pouco mais a mente, verificar perspectivas de aplicação da computação, estudar interesses que vocês têm para direcionar o trabalho de vocês quando vocês saírem da universidade. E, mais ainda, quando vocês se formarem, esperam que vocês sejam egressos, que retornem à universidade, como vocês vão ver em algumas das empresas que estão aí oferecendo estágio. Tem muito ex-aluno aí. Nas palestras também, né? Eu já vi a programação e vi que tem muito ex-aluno, muito caso de sucesso. Espero que vocês se espelhem neles. E, naquele momento, onde está aquela prova de compiladores, que dá trabalho, ou teoria da computação, que vocês ficam todos desesperados, vocês dizerem assim, vale a pena, deixa eu sentar aqui a bunda na cadeira, me dedicar um pouquinho, estudar bastante, ir lá na sala do professor, tirar todas as dúvidas e conseguir ser um caso de sucesso, igual tantos outros que o pessoal do SET tem trazido. E o nosso curso, os dois cursos, né, e mais a pós-graduação,
está trazendo uma concorrência grande pelos nossos egressos. As pessoas se formam aqui já com o emprego certo e empresas querendo buscar os nossos alunos mesmo antes de terminar o curso. Então, se dediquem, terminem o curso no menor tempo possível, porque o mercado de trabalho está aí de braços abertos esperando vocês. Então, um bom evento a todos. Obrigado, professora Ana Paula. Neste momento, eu convido, passo a palavra para o professor Neumar Malheiros, vice-coordenador, vice-chefe do Departamento de Ciência da Computação. Bom dia a todos, obrigado, Mairo. Meus cumprimentos à professora Ana Paula, representando a nossa reitoria, os nossos coordenadores, a Alice, da coordenação do evento. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer e parabenizar muito cada docente, cada estudante que contribuiu, né, com uma dedicação voluntária para que um evento dessa grandeza, com tanto conteúdo de qualidade, acontecesse aqui no nosso departamento. Né, então, representando o departamento, eu gostaria de agradecer em particular os professores Mairon, o Bruno Abreu e a Marluce Pereira, né, que contribuíram diretamente, fazendo parte, inclusive, da organização do evento. E gostaria de destacar duas coisas. Primeiro, a diversidade de conteúdo que nós temos, né? Nós temos desde assuntos voltados para empreendedorismo, até palestras técnicas com desenvolvimento mobile, sistemas embarcados, desenvolvimento web, muita coisa. Então, acho que é um evento que traz para nós uma oportunidade de crescimento, de compartilhamento de experiência, de experiências. Então, acho que é um evento que tem a contribuir muito para a formação dos nossos docentes, inclusive também para os profissionais que trabalham aqui na universidade, também uma oportunidade de aprendizagem, de novas parcerias e muitas coisas boas que só tem a enriquecer o nosso trabalho e o nosso aprendizado aqui. Gostaria de dar também as boas-vindas a todos, inclusive cumprimentar particularmente as pessoas que vêm de outras instituições, que não têm um vínculo direto com a UFLA, né? Nós temos um histórico de receber pessoas aqui de outras universidades, institutos federais, profissionais que estão já no mercado de trabalho. E, como a professora Ana Paula também mencionou, gostaria de destacar as palestras. Né? Eu fiquei muito feliz de ver aqui palestras de ex-alunos nossos. Né? Então, eu fico muito feliz de ter a oportunidade de vir aqui aprender alguma coisa com estudantes que, em outra oportunidade, estiveram aqui para aprender e hoje vêm para ensinar. Né? Então, acho muito bacana poder assistir uma palestra de um ex-aluno. Né, fico muito feliz e agradeço àqueles que passaram por aqui e estão voltando para contribuir com o nosso departamento. Né. E gostaria, então, de desejar a todos para aproveitar bastante o evento, né, e agradecer novamente a todos que contribuíram. Bom evento a todos, muito obrigado. Obrigado, professor Neumar. Convido agora o coordenador do programa de pós-graduação em Ciência da Computação, professor Luiz Henrique Corrêa. Bom dia a todos. Aproveito esse momento para, na presença da Ana Paula, agradecer a presença da reitoria, cumprimentar os membros todos da mesa, a discente também. É um prazer que eu vejo essa abertura da quinta semana da SET, né, quinta SET. A gente vê a evolução da SET ao longo do tempo. Há pouco alguém me disse que vocês já estão com mais, foi o Mairo que me disse, né, que está com mais de 600 inscritos. Né. Isso é muito importante, né, ver a participação dos alunos, dos professores engajados aí, em organizar mais essa semana da SET, né, a Marlúcio, o Bruno, o Mairo. Né, agradecer a vocês aí o empenho, né, dos alunos também, do CEAS, né, da Comp Júnior e outros. Né. É muito interessante a gente ver hoje o que a pós-graduação tem contribuído também aí com a formação dos alunos. Eu verificando quem eram os palestrantes aí que vão participar do evento, né, a gente vê que a gente tem muito ex-aluno nosso, né, e que a gente vê que a pós-graduação, na verdade, nesse tempo que a gente está tendo a pós-graduação, aí, a gente já está com quase 11 empresas aí, em volta de Lavras, né? Procurando alunos nossos. Eu tenho recebido aí, de diversas empresas, quase todas as semanas, pedidos de preciso de um aluno para trabalhar comigo, preciso de um aluno em tal área. E na verdade, o que está acontecendo é que o nosso mercado está crescendo muito, né?
e que a gente está com pouco aluno até formando, né? Isso para nós é legal por um ponto, mas por outro ponto a gente tem que ver que a gente precisa ter um fluxo de alunos maior aí. Na pós-graduação, por exemplo, a gente aumentou o nosso número de vagas aí em quase 50%, né? Hoje o número de matrículas nossas, eu estava verificando agora há pouco, aumentou em 51%. O número de candidatos programa de pós-graduação tem aumentado muito também. Então a gente vê que o programa de pós-graduação tem contribuído também aí com aumento de alunos, com aumento de demandas de empresas, né? Porque isso acaba atraindo outras empresas também do setor, né? Outra coisa importante também a gente vê, não só na parte acadêmica de formação desses alunos, né? A gente tem alunos hoje inseridos aí no mercado também, vários alunos nossos. A última estimativa que eu fiz é que a pós-graduação, 60% dos alunos estão na área acadêmica e os outros 40% estão no mercado. Então, não só a pós-graduação, ela não tem só uma questão de formação acadêmica, mas ela também tem uma visão de mercado que é importante a gente ressaltar que vocês fazendo mestrado também vão continuar tendo essa visão de mercado. Tá? Então, eu agradeço aí a oportunidade aqui de te falar um pouquinho da pós, né? E desejo a todos um bom evento, né? Vocês aproveitem bastante aí as empresas que estão aí. Eu sei que vocês estão com 5 empresas aí que estão fazendo captação aí de mão de obra, né? Então aproveitem esses espaços aí. Eu até tive conversando bastante aí com essas empresas, até passei isso para o Myron, para que essas empresas viessem para cá fazer esse tipo de captação, né? Então, aproveita bastante o evento. Sejam todos bem-vindos aí. Obrigado, professor Luiz Henrique Correia. Convido agora o coordenador do curso de bacharelado em Ciência da Computação, professor André Saúde. Bom dia a todos. Bom dia aos presentes aqui nessa mesa. Também quero esclarecer que fico realmente feliz com essa 5ª edição. Já tivemos tentativas no passado de criar eventos similares, e o que acontece para que a continuidade não exista, normalmente, é aquele aluno que puxou se forma. E o que nós estamos vendo aqui, que se já tem 5 anos, significa que aqueles alunos que participaram ativamente há 5 anos atrás conseguiram transferir o engajamento para os outros que vieram em seguida. E a gente está vendo também uma coerência maior entre as atividades do centro acadêmico, das duas empresas juniores agora, e também com a participação do PET. A expectativa que a gente tem é que isso, de fato, aconteça e cresça ainda mais com mais participação dos alunos. Certo? A gente tem, obviamente, um grande esforço de docentes também para que o evento aconteça.